dia a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior, estou aí para mostrar mais um triciclo de fabricação da Righetti. Vou pedir que no início do vídeo, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Righetti, o número 875. É o RGT5 do nosso amigo Nevinho Estradeiro. Está indo para Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Bom, esse triciclo está pintado na cor azul Atlantic, que é o azul da Amarok Extreme. Tá? Pouco tempo atrás saiu um triciclo dessa mesma cor para a Goiânia. E ele também está com os detalhes ali no cinza grafite, né? Então ele está ali, ó, a parte de baixo aqui do console, as faixas no paralama ali no cinza grafite e as rodas, tá, gente? Rodas escurecidas aí, pintadas no cinza. Está com LED decorativo azul por ser um triciclo azul. Configuração de guidão reto, banco alto, apoio de pé e braço do carona, tá? Tá com as anteninhas de cerol, sirene também, e tá com a central já do modelo novo. Então vamos passar aí por perto aqui pra gente poder acender todinho aqui. Tá, primeira coisa, vamos virar a chave aqui. Então tá aqui, pisca-alerta, LED de sinalização do paralama, farol de milha inferior, LED decorativo, farol de milha superior, farol principal, tá, gente? Bom, aqui dentro do console aqui, ó, tem um cabo de embreagem reserva que a gente manda. Essa ferramenta aqui é para caso você quiser trocar um fusível, você tem acesso à caixa. Aqui é a saída USB, tá, dessa central nova, microfonezinho Bluetooth. E a sirene, tá, gente? Eu mostro um pouco essa sirene. Deixa eu mostrar ela aqui. Ela tem uma chave de acionamento aqui do lado esquerdo. Então sempre que acabou de usar a sirene, desliga, senão ela rouba a corrente. Ela tem um suporte aqui, eu vou tirar do suporte. O suporte ficou lá, tá? Então é uma sirene com 7 funções e um microfone. Tá? Então aqui, ó. Acabou de usar, só apertar ali, o suportezinho dela tá aqui dentro, tá? Pronto, já tá no suporte. Aqui também vai a capa do console, tá, gente? Eu tirei aqui pra filmar, mas é a capa pra cobrir em caso de chuva aqui. Vou mostrar a câmera de ré dele também. Então, a câmera de ré. E essa central, quando a gente desengata a ré, ela vai jogar numa câmera dianteira, tá? E vai ficar algum tempo ali, depois sai. Vou dar uma puxadinha na câmera. Anteninha de cerol aí. E os baús em couro sintético, tá? Esse triciclo tá emplacado, tá, gente? O seu Nevinho, ele optou por sair com ele emplacado daqui. Vou voltar aqui pra gente poder filmar o número dele. Então tá aí, gente, triciclo de fabricação da Righetti número 875. É o RGT5 do nosso amigo Nevinho Estradeiro. Tá indo para a cidade de Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Tá aí na configuração de guidão reto, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do carona, baús em couro, rodas escurecidas, antenas porta-pipa sirene e a central do modelo novo. No azul Atlantic, tá? Que é o azul da Amarok Extreme, com detalhes no cinza grafite. Vou pedir mais uma vez aqui para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like, ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.